Venha, filha. Venha, meu amor. Nossa, olha o cabelinho dela. Tá tudo retinho. Venha, filha. Vem aqui com a mamãe, minha flor. Olha só, o Kung almejou esse ano e o Leandro. Olha o atacante dentro da Amaral. A Heleninha tá chegando, Heleninha tá chegando. Vinha, minha pequenininha. Cansou? Cansou? Tá. Manda um beijo pra mamãe, filha. Ai, que gostoso.